Tá fazendo nada aí, as luzes não tem aqui, né? Você falou comigo? Ai, poxa, fica aí. Oxi. Caralho, mano. Você realmente acha que eu tô cheatado, então? Pagou a viagem de barco parcelada, né? Falei. Mercado, mercado. Mercado passou. Vai. Morto, mercado. Nossa, cara. Você leva suporte, seu burro? Quanto que bangou? Fala aí que bangou. Presta atenção. Nem fudendo que o maluco morreu pra faca. Tá areia, cara! Como você deixa o cara subir areia? Bom, ele bom, na smoke, pra sair na smoke, sai na smoke. Na smoke ou a mula? Eu falei saindo da smoke, o seu burro! Moleque burro! Olha essa patente, cara. É do alto jungle lá. Meu Deus, cara. Isso não é global, cara, não é possível. Areia, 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 entrou areia, areia, areia. Deixa eu ver. TV. Nossa, esse mago é muito ruim, velho. Que telinha, moleque. Ai, cara, cara da tua boca, cara. Tira foto de barco, cara, tá emocionado, cara. Tá emocionado. Pediu pra algum amigo faz essa foto bosta aí, só. Tio, eu, teu amigo tirou foto da viagem no barco, seu. Meu Deus do céu, tá aí o torno. Não vai ser. Olha um amiguinho ruim também.
desceu, deixou morrer na linha. O cara tá rápido, tá olhando o quê? Horroroso do cara. Esse amarelo parece que tá andando em fotos, cara. Isso. Travou, mano.